Antes de iniciar o meu discurso, quero cumprimentar a Vossa Excelência, que também concordo com Vossa Excelência, a senhora como presidente aqui da instituição nesse momento, presidindo a mesa, o Senado Federal está cumprindo o rito que o Supremo Tribunal Federal determinou sobre a questão do impeachment da presidenta da República, Dilma Rousseff. Senhora presidente, estive nesse final de semana no meu estado do Acre, a qual eu represento nesta casa com muito orgulho. Fui para o interior, para o Vale do Juruá, para minha terra natal, Cruzeiro do Sul. Visitei vários municípios, como Rodrigues Alves, Manso Lima, conversando desde o caminhoneiro ao motorista de ônibus, ao grande empresário, sobre a situação que vive o nosso país, que vive o nosso estado. O Acre tem uma característica muito, muito especial, obras de infraestrutura. Isso é uma das bandeiras que eu levanto muito aqui nesta casa no meu mandato, dos quais muitos estados podem prescindir para nós, assumem importância capital por causa da localização geográfica. Antes de continuar, quero cumprimentar todos que estão ocupando a galeria desta casa. Cito como exemplo a BR-364, que caso não tenhamos uma ação imediata do Ministério do Transporte, a qual eu já tenho essa garantia que vamos ter, ela ficará totalmente fechada ainda este ano no inverno amazônico. E o fechamento da BR-364, senhora presidente, senhoras e senhores senadores, implica em condenar por completo o Acre ao isolamento. O potencial da BR-364 está justamente na possibilidade de desempenhar papel de destaque na integração do Brasil com os países andinos, do Peru e Bolívia, ao mesmo tempo em que abre uma via de acesso ao Pacífico. O trecho de cerca de 400 quilômetros entre Rio Branco a Cruzeiro do Sul, são mais de 400 quilômetros, mas esse trecho, que soma em torno de 400 quilômetros, corre o risco de ter que ser licitado, corre não, vai ser relicitado novamente, porque os recursos que, para ser relicitado, precisam em torno de quase 300 milhões que o governo federal tem que refazer esses 400 quilômetros. E tivemos a garantia do presidente interino Michel Temer, e que, por sua vez, eu faço uma defesa de Vossa Excelência, que em nenhum momento o presidente deixou de cumprir com sua obrigação de cancelar os projetos como que estão em andamento no meu estado, pediu uma prioridade. Há menos de 10 dias estivemos com ele, com a bancada de Acre e Rondônia, eu pessoalmente, com a bancada do meu estado, para falarmos exclusivamente questão Acre, dos investimentos que o governo federal tem para o nosso estado. E ele nos garantiu que não vai deixar, em nenhum momento, ser cancelado qualquer projeto que venha beneficiar o estado do Acre e, muito menos, paralisar qualquer obra que venha prejudicar a população do meu estado. Data venha, senhora presidenta. Senadora Ana Amélia, Bolsa Família, deu um aumento agora para o Bolsa Família. Todos os programas sociais que o governo federal tem para o nosso estado, para o nosso país, serão mantidos. Faço esse preâmbulo para que os senhores possam entender o meu entusiasmo por essa série de reuniões que estamos realizando com o presidente da República em exercício, Michel Temer, no Palácio do Planalto. Conversei com ele sobre as nossas necessidades de infraestrutura no Acre, no encontro que tivemos, como eu falei agora há pouco, há menos de 10 dias. Na tarde da segunda-feira passada, fizemos também mais uma reunião ampla com vários senadores do nosso país, vários senadores que representam vários estados do nosso país. Estou confiante porque é uma disposição enorme do Legislativo de colaborar para uma agenda positiva que tire o Brasil da crise que ameaça as famílias. E depois de tantos anos, vemos que a ressonância do Executivo. Vamos entregar, no dia 2 de agosto, ao presidente da República, um relatório das obras prioritárias, principalmente no âmbito municipal.
Combinamos que os ministros também farão um levantamento por pastas das obras pendentes nos estados e o presidente Michel Temer está disposto a investir naqueles municípios que podem ser finalizados com recursos de até 500 mil reais. Essas obras, como por exemplo, eu vou citar aqui, nós temos creches inacabadas que faltam no máximo 60 mil reais para serem concluídas, que demandam recursos menores, são extremamente significativas para aquecer a economia local. Geram emprego, geram renda para os moradores envolvidos. Senhora Presidenta, senhoras e senhores senadores, no Acre há tantas pendências além da BR-364. Temos urgência nas obras e manutenção da BR-317. E precisamos finalizar a ampliação e a reforma do terminal de passageiros e da pista de pouso do Aeroporto Internacional Plácido de Castro, da minha capital, Rio Branco, para dar alguns exemplos. Outra prioridade, que uma das reuniões que nós tivemos, juntamente com a bancada de Rondônia, a continuação das obras da ponte sobre o Rio Madeira. Aliás, tenho acompanhado de perto essa obra, de tão importância para o estado do Acre, porque liga o Acre aos demais estados do país e, além disso, ao Brasil também. Com a conclusão da ponte, nós vamos poder chegar ao Pacífico. Essa obra vai substituir as duas balsas que hoje fazem integração entre os dois estados. Eu visito mais frequentemente o canteiro de obras da ponte. Já avisei que vou continuar inspecionando os outros trabalhos até ver a conclusão deles. Há estimativas de que a economia do Acre perde em média de cerca de 30 milhões de reais por ano com a ausência dessa via importante de ligação. Sou entusiasta do Acre e da região norte. Temos o potencial na agricultura, na pecuária, na piscicultura, com matéria-prima da floresta, enfim, riquezas inumeráveis, como em quase todo o Brasil. Mas do que adianta tudo isso se ficarmos isolados? Essa é a pergunta que todos os acreanos fazem e eu me faço também. Rodovias mal conservadas, obras não finalizadas, ausência de integração, tão comuns na região norte, contribui com o isolamento e a pobreza da nossa população. Então eu vejo uma perspectiva muito profícua nesses diálogos com o presidente Michel Temer. E posso dizer que volto a sentir o otimismo quanto ao crescimento do nosso estado, do nosso país e da nossa economia. E quero deixar registrado que estarei visitando novamente esta semana a ponte sobre o Rio Madeira. Essa obra de tão importante, tão importância para o meu estado, o estado do Acre e para o Brasil. Estarei lá olhando, conversando com os funcionários, porque essa obra ela não pode ser paralisada. Ela tem um prazo de conclusão até 2018 e é um sonho de todos os acreanos. É um sonho, senhora presidenta, de todos os brasileiros que moram no estado do Acre. E vou explicar a vossa excelência por quê. Porque nós, acreanos, sentimos na pele o que é ficar isolado com as cheias do Rio Madeira. Para vossa excelência ter uma ideia, criar uma política de florestania no meu estado, que até ovo foi transportado de avião para nós podermos se alimentar. Então, era isso que eu tinha a dizer nessa tarde. Agradeço a vossa excelência e aos demais senadores por nos ouvir.